Um adolescente de 15 anos, ele foi detido e um rapaz de 27 preso, suspeito de cometer um roubo na região conhecida como Córrego Arrozal, na zona rural de Manhuaçu. Entre os materiais levados e que foram recuperados pela Polícia Militar estão dois botijões de gás e uma roçadeira. Espia lá, mané. Dois botijões de gás e uma roçadeira. O sargento José Gonçalves participou da ocorrência. Ele vai contar aí. Dois indivíduos que possuem uma arma de fogo renderam a vítima, levaram para um quarto, amarraram e subtraíram uma quantia de R$ 2.000 aproximadamente, além de dois botijões e uma roçadeira. Logo em seguida, esses indivíduos subtraíram uma S10 de cor preta da vítima e evadiram do local. De posse das informações, foi desencadeada uma operação cerco, bloqueio e interceptação e, durante o rastreamento, uma das equipes depararam com o autor conduzindo o veículo S10 em uma estrada vicinal que liga a cidade de Reduto a Manhuaçu. Foi realizado um acompanhamento visual desse veículo, sendo que o autor perdeu o controle do referido veículo e logo após estacionou. Durante a abordagem, foi localizado dentro deste veículo a quantia de R$ 870, uma arma de fogo, os botijões de gás, além da roçadeira. Durante as diligências, o outro autor